Estamos aqui, que tal aproveitar para ver uns filminhos? Boa! Demorou! Agora, olha só, uma moça crescida. Essa é minha garota. De tirar porque a gente sai da loura. You tell me I'm a friend, but confused minds and bloodlines brought it to an end. And all that's left now is where it's going to end. And I don't know. And it used to be enough to have you around me before we said too much. Now you can't be around me, 'cause now you find it hard not to drop your guard. Not to drop your guard. I'm breaking. E tem um pau grande. Eu não sei se é bom ou se é ruim. Eu sei que é coisa muito grande que funciona dia e noite.
eu tô saudando a mandioca. When you pull all the walls down, it's harder to pretend that I don't want it all now. I need it even more. Eu vou contar uma história pra vocês. Ele tá mais bonito que enterro de primeira. Tá tudo organizado, de cima a baixo. To watch you go, I'm breaking in to steal it all, and I'll escape with every stolen. I spent with you. Bombadão, grandão lá, fedorento. Vamos rir, eu quero ver a família inteira rindo. Olha aí. Mudando o planeta dela. Ela está mudando o mundo dele. Ah, eles formam um belo casal. Beleza, pessoal. Manda ver. Comandante. Mete o pé. And that.
difference to you. Don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down. Can't run. Bring me down. Você é demais! A gente pode fazer uma selfie. Ah, legal. Pode ser só de rosto? Fala sério. Ai não, de mãozinha pra cima e falando com rima. Em 3D. Breve nos cinemas. Fica com Deus, tá? Porque o capeta tá vindo atrás. Um beijo dentro do seu cu. Tchau, querido.